Olá! Irei para o vídeo 3. Nesse vídeo, eu irei te explicar a diferença entre manipulação e persuasão. Você já pensou essa diferença? Algumas pessoas, quando pensam em persuasão, pensam em técnicas hipnóticas em que uma pessoa senta na frente da TV e começa a comprar desesperadamente porque algo subliminar as atraiu para fazer isso. Bom, persuasão é algo sim, que cativa as pessoas, influencia as pessoas a fazerem o que você quer, mas de uma maneira positiva. Porque a diferença básica entre persuasão e manipulação é a maneira como você o faz. Na persuasão, você influencia a outra pessoa, mas de uma maneira positiva. Você mostra quais são os pontos positivos e quais são as habilidades que ela conseguirá e o de bom que ela trairá para ela se ela fizer o que você sugere. Já na manipulação, você tem que fazer uma forma enganosa, algo que você vai emitir alguns fatos, algumas coisas importantes que a pessoa precisa saber para que ela tome uma decisão consciente. Por isso, existe sim algumas pessoas que manipulam as outras. Mas a maneira como eu ensino nesse curso é que você influencie as pessoas, motive a fazer o que você quer de uma forma positiva e não dominando-as de uma maneira hipnótica ou de uma maneira mal intencionada. Se você percebeu bem essa diferença, anote, porque isso te ajudará tanto a persuadir alguém, a motivar alguém, como a se defender de alguma pessoa que queira te manipular. Então, acabamos o nosso vídeo 3 e até o próximo vídeo!